Fala galera, Max na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last. Galera, começando um novo servidorzinho aqui, galera. Novamente um servidorzinho padrão, né, Ben? Esse servidor eu vou jogar um pouco mais focado, galera. Jogar do começo ao fim bem focadão mesmo. Tentar juntar o máximo de loot possível no começo do servidor, né, tropa? Liberando logo os cofres aqui, né, Platinos? Que é 10 cupom, galera. O primeiro, depois é 60, depois é 120, tá? Nessa aqui perto do nuclear, né, Platinos? Senão eu já vim correndo aqui no nuclear, galera. Se for cartão verde, já vou correndo fazer aqui a minha primeira sala de cartão verde, né? Já dei sorte, galera. Nasci aqui do lado da nuclear. E já a primeira caixa que eu quebrei, galera, já veio uma máscara, tá? Que é uma coisa muito difícil de conseguir, tropa. É uma máscara já no início, assim, na primeira caixa que você quebra, né? Bom, o cartão roxo não tá aqui, galera. E é a sala azul, né? Geralmente aqui é a sala verde. Opa, a caixa de arma aqui, ó. Ei, gordão infeliz, viu? Esse gordão não pode ver o alvo, parece que é um imã de gordo. Bate! Ah, gordão! Gordão vem correndo, ó o pastel, ó o pastel. Aí vê que não é o pastel e se mata. Lembrando, Platinos, pra você que não é inscrito no canal também, já se inscreve e deixa o seu like, Platinos. E como prometi pra vocês, né, galera, pelo menos o vídeo da parte da tarde, eu vou trazer vídeo pra vocês maiores, né, nesse servidor. Ih, caramba, tem dois caras aqui. Ferrou, tropa. Bom, eu tenho uma 12, né, só que tem 3 tiros só, né, galera. Ferrou. Se tiver apontar a cabeça aqui, eu ficar sem o pescoço. Quer ver? Vou ficar sem pescoço. Ué, saíram? Ah, era inimigo, tropa, tava brigando. Aquele aqui, ó. Olha pra quem aí, beleza. Ih, tá de facão, tome. Tome. Isso, boa. Puxou a 12? Era uma 12 mesmo. Ah, tava sem munição, é só pra assustar. Eu também faço isso, galera. Quando eu tô com arma sem munição, eu miro pro cara e já sai correndo, né? Porque é pro cara pensar que eu tô. É, que eu tô armado, galera. Na verdade, eu tô armado, né? Só que não tem munição, né, tropa? Igual aqui, agora acabou a munição da 12, não tem mais o que fazer, né? Eu sempre dou uma olhadinha também nesse refinador de óleo ali, porque a maioria da galera coloca óleo pra refinar e esquece, né, galera? Acaba saindo ali e acaba esquecendo o óleo refinando, né? Bom, tropa, eu vou ali na trade zone rapidinho triturar umas coisas aqui. E depois, galera, eu acho que eu vou comprar o cartão azul, tropa, ali na trade zone mesmo. Vou fazer esse. Opa, tem um cara aqui, ó. Ei, Platinão, você vai, Ben? Matou o bichão ali? Como é que ele matou esse bicho sem morrer, né? Esse bicho fica jogando espinho. Olha pra aqui, toma, morreu igual bosta. E aí, Platinos? Ah, já vem esse zumbi me encher o saco aqui, ó. Olha a distância que o zumbi tá me acertando, meu Deus do céu. Bora, Platina, morre logo. Valeu pelo loot, muito obrigado, tamo junto, é nóis. Lembrando, né, galera, que aqui é um servidorzinho padrão, né? Então aqui é até madeira, galera. Se você pegar 1k de madeira aqui é muita coisa, viu? Principalmente no início do servidor, né? Bom, galera, tô triturando as coisinhas aqui, Platinos. O que eu vou fazer, galera? Eu vou comprar o cartão azul, tropa. E vou fazer logo aquela sala azul ali da nuclear, tá? Vou ficar marcando. Eu acho que vou até fazer um Jarvan, não é que não. Acho que é nessa aqui, né? É aqui, ó, os caras até comprou a moto e o cartão verde, ó. Boa, comprei o cartão azul. Vou fazer um jarvanzinho em frente ao nuclear ali, galera. E vou fazer a sala azul, tá? Vou ficar marcando ela pra pegar cartão roxo. Não vou fazer cartão roxo no primeiro dia, né, tropa? Mas se eu pegar bastante cartão roxo e juntar pra fazer no segundo dia, que daí já começa a vir arma boa. Pode ter chance, né, de você achar uma dinamite, alguma coisa assim. Refinador de titânio também. Um refinador de óleo também, que é bem importante. Ó, os caras. Nossa, 700 madeiras jogadas fora. Meu Deus do céu, é ouro. Isso aqui é ouro, Platina. Mas aqui, galera, bem em frente ao nuclear, acho que eu vou fazer o jarvanzinho aqui mesmo. Não posso fazer muito perto ali, ó. Aí, caramba, chegou o cara aqui. Meu Deus do céu, socorro! Tome, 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 tome! Tomou 25, tomou 17, meu Deus, eu não posso morrer, tropa, socorro! Eu tô com meu luxo tudo na mochila, tropa! Ai, meu Deus. Ai, eu ia morrer de ver, galera. Tome. Merda, eu não vou trocar com esse cara não, tropa, vou me trancar. Vai, vai, Alfa, pelo amor de Deus! Se tranca, vamos, vamos! Pronto, pronto. Tomara que ele não tenha gabinete, senão ele me tranca aqui dentro. Ai, gabinete pronto, beleza. Consegui, tropa. Meu Deus do céu, galera, que apuro, tropa. Eu nunca fiquei tão apurado igual esse aqui. Meu Deus do céu, galera. Agora eu fiquei apurado. Platina esse gramado. Devolve meu coração, Platina, que meu coração saiu pela boca, tropa. Saiu pulando por ali, ó. Vou colocar logo uma portinha que já meteu o cadeado, ó. Eu sou louco, tropa. Eu quebro a parede e coloco porta ainda. Beleza. Olha os caras brigando aqui na frente do meu jarvão. É, mas o que você quer aqui? Tome, morreu igual bosta. Vou mostrar uma 105, ó. Olha o outro lá armado. Vem aqui, seu índio. Vem cá. Você pensa que vai correr aonde? Toma, morreu igual bosta. Ó, tá invisível ainda por cima. Dá pra ver só a cabecinha dele e os braços. Aqui dá pra ver ele desse jeito aí, porque ele tá. Nossa, o tanto de chip aqui, ó. Por isso eu vou fazer nuclear ali também, galera. A parte de baixo, né? Nuclear é esse chip roxo aí, tá, galera? E o chip branco, ele é da. É. Bill Reset. Na Bill Reset tem dois, né? Então é, tem a senha 1 e a senha 2, galera. Ah, pra gente dropando bomba aqui, rapaz. Olha. Posso jogar fora aqui. Ah, jogar isso aqui mesmo. Beleza. Pronto, uma bomba a mais, né? Tem a minha que eu vou resgatar também. Já vou ficar com duas. Eu coloquei mais uma portinha também pra não ter perigo. Já vou upar aqui, ó.
Isso aí, galera. Os caras vêm aqui direto, ó. Principalmente os caras de hack, galera. Aqueles hack de data que fica vindo aqui na nuclear toda hora. Ó, chegou mais gente aqui na frente de novo. Já guardei o loot todo aqui. Tem que fazer a missãozinha ali, galera, pra pegar 100 munição, né? Pra pegar a pistola também, um revólver. Pra trocar PVP mais top. Cadê? O cara sumiu? Vaza na braqueada. Vamos fazer o quê? Vamos lá no nuclear agora? Fazer o cartãozinho azul ali, né, tropa? Tentar pegar uma SMG, né? É sala de cartão, galera. Quando você faz sala de cartão no primeiro dia, assim, é muito fácil, galera. A chance de você conseguir uma SMG é muito grande, tá? Bom, o cartão roxo não apareceu ainda. Mas eu vou fazer assim mesmo, galera. Não vou esperar o cartão roxo aparecer, não. Daqui a pouco alguém vem aqui e faz essa sala azul aí, acaba pegando arma, essas coisas, e eu vou ficar sem nada, né? Será que eu tenho uma 12, né, galera? Mas a 12 também não ajuda muita coisa, não. Tá, vambora. Acelera, bem. Acelera, Patina. Tomara que venha arma boa, galera. Tomara. Boa, vem uso, tropa, vem uso. Use munição de 12 também, né? Ó, semi-automática. Nossa, galera, use semi-automática já, ó. O servidor acabou de começar, viu, tropa? 1 hora da tarde. Ó, nossa senhora, SMG, galera. Acabou, acabou. Sai da frente, cara. O servidor é meu agora. Ó, já cumpri a missãozinha aqui agora também. Já posso resgatar, né? Pegar sem munição. 105, na verdade, né, galera? Que tem a do revólver também, que dá pra você pegar. A uso também que eu achei, né? Veio 10 já. O gatilho dela também, coloco na SMG. É isso aí, pessoal. Vambora. Guardar esse luxo pra base, né? Eu vou farmar só essa rua da frente do Jarvan aqui, galera. Não vou farmar outra. Bom, tropa, tava farmando rua aqui, Pratinovas. Aqui nessa rua que eu falei pra você, né? A rua do nuclear. E o cara acabou de me matar, galera. Ali, ó. Eu tava cheio de luxo, tropa. Eu voltei lá com uma SMG, só que a SMG desgramada acabou a munição, né, tropa? Eu tava com a munição travada, galera. Tava sem roupa. E o cara acabou me matando ali com o facão ainda por cima, tropa. E era dois caras. Eu vi na rodada de guerra ali, o cara tava reclamando, xingando o outro, tropa. Ó, o cara tem o Jarvan aqui, ó. É bem aqui que o cara morreu, ó. É, o cara me matou e já logo em seguida chegou outro cara e matou ele, tropa. Os dois tava batendo em mim, achando que os dois era inimigo. Quer dizer, amigo, né? Tava os dois contra eu. E na verdade, tava os dois eram inimigos também, tropa. Meu Deus do céu, socorro. Ó, puxa o uso aqui agora, ó. Vira pra trás, ó. Oi, Pati, surpresa, galera. Não me dera, não bota. Ah, te respeito, tropa, bem. Muito obrigado, Pratinovski. Não vou dizer muito obrigado pelo loot, né? Porque o loot é meu, né, Pratinovski? Já era meu esse loot aqui. Pratinha, safado. Ó, meu facão pegou tudo, ó. A SMG já recuperei também, né? Cadê? Eu tava com roupa de osso. De osso não, roupa de couro. Cadê? Eu quero saber... Aqui, ó, roupa de couro, boa. Ah, eu recuperei tudo, galera. Não perdi nada. Só se ele colocou alguma coisa no cofre ali, né? Platina, tem alguma coisa dentro do cofre aí, Pratinovski? Devolve, bem. Tira essas coisas que tá dentro do seu cofre aí, Pratinovski. Ei, Platina. Já tomou o famoso hoje, Pratinovski? E você, Pratinho, já morreu com muita peça hoje? É, galera, eu acho que é só isso aqui mesmo. Tá sem espaço na mochila já também. Lembrando que hoje é quarta-feira, né, galera? O jogo vai entrar em manutenção aí 11 horas da noite e só vai voltar às 1 hora da manhã, tá bom? Então tome muito cuidado com você que tá no servidor aí, Pratinovski. Tem alguém que tá cuidando pra te raidar? Já atualizou o servidor. Ó, o cara já vem correr atrás de mim de novo. Tira a munição da uso, coloca na SMG aqui, ó. Aí recarrega e arregaça o cara. Oi, Pratinho, não vou fazer amizade com você não, velho. Toma, libera, não, uma bosta. É, você que tá aí no servidorzinho, Platinovski, cuidando, tem alguém sempre olhando sua base, toma cuidado, viu? O jogo atualiza, os caras é um dos primeiros a entrar no servidor, aí acaba pegando você no... em off, na base, lá quando você for entrar no servidor, você já não tem mais base. Bom, galera, já vou começar a upar a minha bancada aqui, ó. Tem que upar essa parede ali também, tropa. Tive que modificar um pouquinho aqui, galera, que não tá cabendo mais loot aqui dentro, tá... não tem baú grande ainda. Já upei pra ferra a parte de fora ali. Tem muito loot na base, tropa. Muito loot mesmo. Já vai, na verdade, né? Ó, o cara matando o zumbi ali, ó. Vai, Patinho, super. Tomou 11. Tomou 15, 21, 15. Chuva de 30, 21 de novo. Usa o revisor. Isso, boa. Tomou 15, 20. Tomou mais uma. Morreu com a bota. Respeitou, tá bem. Tomou mais uma na testa. Meu Deus do céu. Tanto de loot, galera. Meu, parece que tava full loot. Ó, chassi de carro. Meu Deus do céu. Não cabe mais nada na mochila, galera. SMG, semi-automático, 700 peças, vou levar pra base. Não, não vou levar não, não vou sair de perto desse loot, mas de jeito nenhum. Meu amigo do céu, João Canabrava. Nossa senhora, galera, tem muita coisa aqui. Não tem espaço na mochila, ó. Vou recarregar as armas aqui. Ih, chegou mais um. Mas que não esteja armado, droga, pior que tá. É pistola? Ah, não, é pistola. Toma, ligando a bosta. Ah, te respeito, alfa, bem. Não, Pratinho, pelo amor de Deus. Você escuta tiro de 12 SMG e vem correndo pra ruxar, Pratinovski. Ei, Pratinho. Vai lá pra você ver o loot, vai. Viu o loot? Pois é, esse loot aí é meu, viu? Não encosta nele, não.
Vou jogar algumas coisas fora aqui. Isso aqui joga fora. Isso aqui joga fora. Ó, 700 peças, galera. Ó, 239 de combustível. Meu pai amado. Galera, é muito loot. Olha a roupa de osso aqui, o tanto, meu Deus do céu. Eu vou pegar tudo isso aqui, tropa. Onde você vai, Pratinho? Você vai fugir daqui, não? Toma, libera, morreu igual bosta. Nossa senhora, mais loot ainda, mais munição, boa. Vou levar pra baixo, depois eu volto aqui, galera. Vou acabar aparecendo um cara aí armado também, vai acabar me matando. Eu só tenho mais um reviver. Ó, já vou aproveitar aqui também, né, tropa? Já aprender, avançar logo essa bancada aqui antes de eu voltar lá pegar o resto do loot. Agora só tem roupa também, né? Não, galera, vou voltar lá logo. Na hora que eu voltar aqui, os caras já pegou, né? Então eu não posso ficar dando bobeira, não, tropa. Bancada eu posso upar depois, né? Ó, os caras ali, galera. Ladrão de loot safado. Só foi falar, ó lá, ó. Ah, platina difícil, mas não vai ficar com meu loot mesmo. Dois é amigo ainda por cima. Meu Deus do céu. Eu vou dar a volta aqui, ó. É, vou dar a volta. Achei que eles iam passar direto. Na verdade, acho que tem um correndo atrás do outro ali, meu. Parece que são inimigos também. Olha lá ele, ó. Ei, Platino! Levar meu loot aí, bem! Achei que você ia ficar com meu loot, mas não vai mesmo. Volta aqui, Platina. Tome. Tome. Tomou chute 36, 52, morreu igual a bosta. Toma, chute 35, 25, morreu igual a bosta. Morre logo, Platina! Rapaz, mas quando é eu deito no chão, galera. Os caras me matam, dá questão de segundo, eu já tomo liberação. O cara fica aqui, ó. Dei três tiros no cara ainda no chão, dois tiros no chão. E o cara não morre. Ele pegou meu loot, ó. Ladrão de loot safado. Eu vou jogar fora, não vou nem triturar não, galera. Sobre o padrão, eu vou comprar. Ó, o outro assim aqui, ó. Tome. Tome. Morreu a bosta. Nossa senhora. Esse não conseguiu nem finalizar, não. Ah, Maria, morreu no ar, coitado. Ficou só o corpo caiu no chão, porque a alma dele morreu. Arma, ó. A alma dele evaporou no ar. Bom, Platina, especial pra vocês também, né, Platina? Trouxe o vídeo pra vocês um pouco maior, né? Não foi 20 minutos, né, Platina? Como eu prometi pra vocês, mas é 19, né? Mas merece seu like, né, Platina? Então já deixa o like aí, viu, bem? Deixa o like no vídeo, comenta no vídeo aí também. E óbvio, né, Platina? Ativa o sininho, bem, pra você não perder nenhuma notificação de vídeo, Platina. Talvez até o YouTube demore a notificar também, né? Tem uma outra conta minha, que eu assisto os meus vídeos também, galera. Como eu falei pra você, né? Eu gosto dos meus próprios vídeos, então eu assisto meus próprios vídeos, né, Platina? Eu fico a madrugada inteira ali jogando e assistindo meus próprios vídeos, dando risada de mim mesmo. Tem lógico, um trem desse? Platina! Você tá bamba, hein? Então eu fico assistindo, né, galera? E às vezes demora, quando eu posto vídeo, às vezes nessa outra conta, demora o YouTube notificar pra mim. Ó, eu fui ali triturar as coisas, e adivinha? Tinha mais 200 e poucas peças lá, galera, lá no triturador. Até desisti de triturar, peguei as coisas e vazei fora. Pegar o resto do loot do cara que nem tinha visto, ó. Nossa senhora. Aí depois eu pego. Opa, peça não pode deixar pra trás não, galera. Mano, tropa, eu já tenho peça pra avançar a bancada, já tenho peça pra estudar bomba óleo e já tenho peça até pra aprender SMG se eu quisesse. Pra aprender SMG não, aprender a uso, né? SMG eu não vou aprender. Uso também não vou aprender porque eu não quero, galera. Eu capaz de até trocar essa uso ou doar ela pra alguém agora mesmo. Deixa eu já upar logo essa bancada. Já vou aprender a bomba óleo também, tropa. Será que eu tenho farmar rua ainda, galera, pra pegar level? Bom, ó, os baús tudo cheio, galera. Não cabe mais nada aqui, ó. Eu tenho que fazer um baú grande, só que eu tenho que pegar ferro. O ferro tem que upar tudo a base, galera. Senão já eu tomo famoso. Se tiver algum clã focado aí, os caras me raidam rapidamente. Beleza, que guarda, ó, 66 de chute. Ó, voltei aqui, galera, pra triturar que eu tomo. Libera dano, morreu a bosta. Libera dano, meu Deus, é um zumbi safado. Tô indo lá na trade zone, aqui na trade zone. Tô indo na nuclear pra triturar as coisas de novo, galera. Pegar pano, essas coisas assim, né? Terminar de triturar essas coisas tudo. Tem umas armas também que eu vou triturar. As duas, na verdade. Tem muita SMG já na base, galera. O que eu vou fazer? Ó, o Platinho chegou aqui. Oi, Platina! Tô armado, velho. Morreu a bosta? Nossa, um tiro só. Que isso, Platinovas? Ah, tava sem massa, tava morrendo já. Tem uma SMG na base, galera. Tá quase quebrando. Eu vou doar ela pra alguém, galera, que estiver farmando rua aí. Ó, escutei tiro aqui, tropa. Tava indo na base guardando loot. Eu escutei tiro aqui na nuclear. Voltei aqui correndo. Ei, Pratinha! Você tá bom, bem? Ó, achei eles, tá aqui, ó. Não sei se é eles ou é ele, né? Que eu ouvi um só, mas eu ouvi dois passinhos. Tem um cara que tá de planador já no servidor, o cara primeiro que eu. Vai pra tirar, libera, morreu a bosta. Pratinha, respeitava, bem. Ah, eu uso reviver, eu sei se você quer usar. Usa, Pratinha, eu sei. Boa, liberadão, morreu a bosta. Pratinha! Você tá vendo eu armado segurando a arma na sua frente, Pratinha? Você vai usar reviver, meu Deus do céu. Você tá vendo que você vai usar o reviver à toa, Platina? Eu não vou deixar você recarregar e atirar em mim, Platinovski. Ai, meu Deus do céu. Tava de 12 ainda por cima. Apesar que essa 12 aí, se o cara me acertar 3 tiros, já era. Tô bem que a SMG é muito rápido, galera. Ela descarrega muito rápido, mas só que ela também tá atirando muito rápido. Ó, fazer a sala azul aqui de novo.
E aí, Pratinha, você tá bom? Voltou pro lobby? Não vai quitar não, né, Pratinhosa? Vou lá buscar o cartão, galera, fazer o cartão de novo. Ó, já cheguei aqui na base, galera, peguei o cartão, já aproveitei, já prendi logo esse SMG aqui. SMG não, né, a bomba óleo. Vamos começar o nosso raid já também, né, tropa? Não posso dar bobeira. Aproveitando, triturar uns panos aqui já também, pegar a bandagem. Mas deu 120, deu até bastante, ó. 112, na verdade, né? Triturei umas roupas e o... aquele tapete de couro, de pano também, galera. Tritura, pega 50 panos cada tapete. Aí eu voltei, tive que esperar um pouquinho amanhecer, galera. É ruim demais ficar gravando vídeo de noite. O vídeo fica muito ruim, galera. Ainda mais com esse gravador, qualidade horrível, tropa. O próximo servidor já tem um outro gravador aí, tá, galera? Agradecer vocês também pelo carinho de vocês, né, tropa? Colocaram aí no, nos comentários, né, os gravadores melhores que tem, né, tropa? E realmente tem um ali que é muito top, tá, galera? Então o próximo servidor que eu vou começar aí, já vou começar com as qualidades do vídeo bem melhor, tá bom? Rapaz, olha a distância que esse zumbi tá me acertando. Oxi. Uai, agora entendi por que, que sumiu o pó branco lá da trade zone. O zumbi pegou. Os zumbis estão com esses pó branco aí, galera. Estão usando tudo. Por isso que às vezes você vai na trade zone e não tem pó branco mais pra vender. Porque o zumbi vai lá e pega. E você já sabe o que, que eles fazem com ele, né, tropa? Ó, tem um cara correndo aqui, ó. Toma, tomou 27. 27, 27, 27, 24. Tomou 3, morreu igual bosta. E aí, Pratino, você tá bom? Onde você ia com esse loot, Pratinovski? Vou continuar farmando rua, galera. Tem que subir logo level 5 pra pegar... fazer um carro e fazer meu planador também, né? Lembrando, Pratinovski, pra você que não é inscrito no canal, se inscreve e deixa o seu like, Pratinovski. Estamos chegando na marca de 50k, né, bem? 50k, galera. Fazer uma live... Oi, Pratinho! Tome. Vou trocar PVP, galera. Não vou pegar arma, não. Se ele me matar, eu deixo ele pegar essa SMG, tropa. Tome. Tome. Ah, Pratinho, aí não. Você pegou a arma, Pratinovski. Aí é sacanagem. Poxa, Pratina. Eu ia deixar ele pegar minha SMG, galera. Eu tô com roupa de osso e SMG, ó. Full osso e SMG. Eu ia deixar ele pegar. Eu não ia matar ele. Se ele me matasse no facão, né, tropa? Eu não ia puxar arma pra ele. Deu bobeira, viu, Platina? Olha, tá cheio de loot ainda por cima. Eu vou trocar PVP com facão de novo, galera. Bastão, sei lá. Se o cara tiver de bastão, eu faço um bastão de madeira. Se o cara tiver de facão, eu vou de facão. Cutelo, né? Mas aí se o cara puxar arma, eu puxo arma também, né, tropa? Eu não vou dar bobeira, né? Mas se o cara me matar, eu não vou usar reverb nem nada. Eu nem vou voltar a matar o cara. Vou deixar o cara pegar a arma. Ó, eu tô aqui na frente da base, galera. Da frente do Jarvan, esperando resetar a rua aqui, né? Respawnar os galão. E eu tô com a arma aqui, galera. Ó, o Pratinho chegou aqui, ó. Vem aqui, Pratinho. Vou te dar uma SMG. Tô com a SMG aqui no cofre, galera. Se eu vou doar ela pra alguém. Vem aqui, Pratina. Oxi. Eu tô aqui, bem. Que isso, meu Deus do céu. Para aí, Pratina. Vou te dar uma SMG, infeliz. Meu Deus, mas esse Pratinho é doido da cabeça. O que que tem? Follow me. Ah, não, Pratinho, não faz isso, não. Pratinho, eu tô no liberado, não, meu irmão, bosta. Hi there. Don't meu Deus, shoot. Pratinho, você ia ganhar um SMG, Pratinho, óbvio. Ah, foi ele que me matou no facão, esse cara aí, ó. Quando eu tava com a SMG. Ei, Pratinho, eu ia te dar um SMG, Pratinho, óbvio. Deu bobeira, viu? Deu bobeira mesmo. Vou doar ela pra outra pessoa, galera, essa SMG aqui. Não vou doar pra mais ninguém que tá na rua também, não. Vou achar uma base aí que eu vou raidar e em vez de eu raidar a base, eu vou doar a arma. Toda, galera, já é umas 4 caras farmando rua que eu vou doar a base. Ó, a caixa tá aqui de novo. Uns 4 caras farmando rua que eu vou doar a SMG e os caras ficam querendo me matar. Eu puxo a arma, atiro no chão pra mostrar pro cara que eu tô armado. Se eu quisesse matar ele, eu mataria. Pus, ó, o cara vai pular, vai pular. Vem, Pratina, pula. Boa, passarinho, boa! Olha, eu tô armado, bem. Liberta, pegou a fossa. Claro que respeitava, bem. Não sabia que era eu, não, Pratinovski. Tome. Coitado. Aí, tá com o facão ainda guardado no... travado, né? Não vaza logo daqui. Então é isso, galera. O vídeo vai ficar por aqui. Continua amanhã. Valeu e fui!